Olá, bom dia. Bom dia a todos. Desculpem um pouquinho do atraso. O treino terminou agora há pouco e a gente estava organizando aqui, tá bom? Vamos fazer a apresentação do Matheus Bidu com a presença do presidente do Willian Monteiro Alves e diretor de futebol, Roberto de Andrade. Pode virar a camisa, por favor. Muito obrigada a todos. Seja bem-vindo, Matheus. Vamos dar início à coletiva. Primeira pergunta, por favor. Olá, Bidu, bom dia. Boa sorte nessa sua nova etapa. Eu sou a Lili Nascimento, da ESPN. A primeira pergunta que eu gostaria de fazer é a seguinte: quais são as suas características em campo? Você é um lateral esquerdo, mas você joga também em outra posição, se for preciso, se o Fernando Lázaro precisar, depende como um terceiro zagueiro. Fala um pouquinho sobre as suas características, por favor. Bom dia a todos. Na característica, gosto de ajudar muito ofensivamente, procuro também ajudar na parte defensiva, gosto de ajudar a equipe da melhor forma, né, que for preciso. Se precisar jogar em outra posição, também atuo ali na linha da frente. Nas características, acredito que eu seja um lateral ofensivo, gosto de cadenciar um pouco a bola, gosto de ficar muito com ela, né, que é complicado, né, ficar, às vezes, entrega para o adversário, ficar correndo atrás é uma parte muito chata. Porém, estou aqui para procurar ajudar a equipe da melhor forma, ofensivamente, defensivamente. Matheus, aqui. Gabriela Sena, da Identidade Corintiana. Seja bem-vindo, primeiramente. Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre a sua carreira, sobre o seu início, também sobre o seu primeiro não que você recebeu, e você cita o seu pai, todo o apoio que ele te deu em um vídeo na Corinthians TV. Como é para você voltar profissionalmente a vestir esse manto e também dividir a função da ala esquerda com o experiente Fábio Santos? Primeiramente, muito obrigado. Um pouco da minha trajetória foi um pouco difícil, né? Questão, como você havia dito, né, da primeira passagem aqui, quando eu recebi um dos nãos da minha vida. Citei meu pai porque foi um cara que esteve ao meu lado sempre quando eu precisei, sempre acreditou em mim. Depois que eu levei esse não aqui na primeira passagem, passei pela Portuguesa, fiz o sub-17, sub-20, de lá fui para o Guarani, foi onde me profissionalizei, comecei minha carreira. Fico muito feliz em voltar ao clube. Espero poder honrar essa camisa da melhor forma. Em questão a dividir posição com o Fábio Santos, só acredito que é só alegria, né? Vou procurar aprender muito com ele, experiente. Cara, muito gente boa, me acolheu bastante quando eu me apresentei aqui. E vou procurar agregar também ao elenco, procurar ajudar da melhor forma. Bom dia, Bidu. Daniel Batista, da Central do Timão. Primeiramente, seja bem-vindo ao Corinthians. Queria saber como que você lidou quando você termina o Campeonato Brasileiro pelo Cruzeiro, campeão, e você vive uma situação de definição. Ia voltar para o Guarani. Como que foi ser contatado pelo Corinthians? Por que você escolheu o Corinthians? Como que foi sua reação quando você soube do interesse do clube paulista para você defender em 2023, por favor? Então, fiquei um pouco aflito, né? Porque quando eu soube do interesse, não pensei duas vezes para querer vir. Porém, teve esse caso de indefinição, acho que eu fiquei um pouquinho agoniado. Porém, acredito muito, muito que tem as coisas na hora certa, né? E graças a Deus
eu vim para cá. Como eu falei, né, fiquei um pouquinho aflito, porém, fiquei muito feliz quando deu tudo certo. É uma honra, né, estar vestindo essa camisa. Eu acho que todo atleta sonha, né, vestir essa camisa. E, como eu falei, né, fiquei muito feliz. Não hesitei de contar para minha família, né. Eu acho que a reação deles também me surpreendeu bastante, pela alegria de todos. Veio por tudo que eu passei, que eles estavam presentes. Eu acho que eles também merecem isso daqui, que eu levo como vitória, né, a contratação dessa. Ô, Bidu, a sua família está aqui com você, né? Queria que você até apresentasse eles aqui para a gente. É muito legal quando a família está na apresentação, dá para ver que, claro, eles te acolheram. Você nasceu aqui em São Paulo, não é? Queria saber se você vem de uma família de corintianos mesmo, não sei se você pode falar. E eu queria que você falasse dessa reação que você falou que a família teve, né? A família te acolheu. Como é que é estar de volta à sua casa? E você já tem uma certa experiência, disputou o Paulista pelo Guarani, certo? Sim. Fala dessa alegria de estar de volta à sua casa mesmo. Eu fico muito feliz. Primeiramente, vou apresentar ali, tá, minha noiva Paloma, minha mãe Rose, meu pai Antônio, né, o famoso Bidu. E eu fico muito feliz de aqui estar apresentando com a minha família presente, porque eu acho que não só eu, mas eles também merecem essa vitória. É algo grandioso. Agradeço muito a Deus por ter dado certo. E é aquilo, né, como eu falei, eu acho que nossa vitória, quem sempre esteve do nosso lado também merece desfrutar muito disso. Matheus, tudo bem? O que foi passado para você? Porque, assim, até onde a gente sabe, né, sem muitos detalhes ainda, você tem que cumprir algumas metas, né, para o Corinthians comprar uma parte dos seus direitos. Até onde, o que você sabe um pouco sobre isso? Assim, número de jogos, que você pudesse falar para o torcedor, por favor. Ah, em questão a isso, eu não sei lhe dizer, né, eu deixo essa função para o meu staff, para a diretoria, para o presidente. Estou focado em jogar futebol, procurar dar o meu melhor aqui. Como havia dito, deixo o pessoal resolver a situação aí, se eu estou focado dentro de campo. Matheus, tudo bem? Bom dia. Uma dúvida simples, para começar, você ficou ligeiramente emocionado quando botou a camisa? A gente ficou com a impressão que estava aí quase uma lágrima caindo. Rolou isso mesmo ou não? Ah, rolou, porque fico muito feliz, né? Por tudo que eu passei, eu acho que você lembra de toda a trajetória. Quando você cumpre, realiza um sonho desse, eu acho que a emoção conta um pouco, sim. E aí, como é que faz para dividir? Porque, pelo que você já explicou aqui, você é de São Paulo, a gente sabe de quem é de São Paulo especificamente, sempre tenta as mesmas peneiras, tenta Portuguesa, tenta Corinthians, tenta às vezes Pequenino do Joque, enfim, são vários. Mas você vai ter pouco tempo, não pouco tempo, mas o jogo é jogado e você já tem partida difícil na estreia e depois começa, as cobranças podem vir também de forma muito rápida. Como é que é essa separação entre a euforia e desfrutar um momento especial, mas também tem que estar super focado porque time grande e responsabilidade muito grande? Com certeza, né? A responsabilidade é enorme, ainda mais nesse clube aqui, mas acho que no momento a alegria é tomar conta de tudo. Eu vou procurar estar focado em cada jogo. Cada jogo é uma final. Eu levo isso também para a minha vida, também em treino. E espero poder dar o meu melhor, poder ajudar a equipe. Como falei, vamos encarar cada jogo como uma final, para poder trazer alegria a todos do clube e a todos os torcedores. Aqui, Bidu, bem-vindo. Você consegue explicar para a gente a sua adaptação com relação ao trabalho do Fernando Lázaro? Porque vai ser ainda, claro, uma novidade para a torcida, uma novidade para a imprensa, e entender também a questão do seu posicionamento. Você prefere uma linha de quatro, jogar numa linha de quatro, ou, de repente, mais aberto como ala no meio campo? O que você pode falar sobre esses dois pontos, por favor? Em questão da adaptação, está sendo bem tranquila, porque o Fernando veio, conversou comigo, também o grupo me acolheu muito bem, e às vezes tem aquela, fico um pouco travado em algumas coisas. Em questão na jogada de ala, de lateral, para mim, acho que não faz diferença. Vou procurar fazer o que o professor pedir, procurar fazer da melhor forma. Bidu, aqui no fundo, são duas perguntas, tá? Anterior, você falou que seu pai é o verdadeiro Bidu. Eu queria que você contasse essa história, de onde é esse apelido, se todo mundo é Bidu na sua família. E você estava no Cruzeiro, né, que é o clube do Ronaldo, que teve uma passagem muito marcante aqui no Corinthians. Queria saber se você conversou com ele, se ele falou alguma coisa sobre o Corinthians para você. Obrigado. Opa, a primeira pergunta em questão ao apelido. Bidu na família só tem dois. Meu pai, veio primeiro, né? Depois veio eu, que
acho que peguei um apelido. Em questão, esse apelido foi quando ele era pequeno. Minha tia-avó falou que ele era tão feinho que ele parecia um cachorrinho. Aí, na época, a turma da Mônica estava muito em evidência e ela começou a chamar ele de Bidu. Só que quando, como era pequeno, acompanhava ele quando ele jogava, ainda na, como fala, na várzea, né? E o pessoal me chamava de Biduzinho. Aí comecei a jogar bola e aonde ia tinha muito Matheus, meu sobrenome também é um pouco comum, que é Oliveira. Então, acabei tentando diferenciar um pouco e acabei trazendo um apelido também para a vida profissional. E em questão da segunda pergunta, o Ronaldo foi um cara que me ajudou bastante, acreditou no meu futebol lá no Cruzeiro, para o projeto. Fico muito feliz que tenha dado tudo certo. Ele me deu um toque, falou que aqui é uma equipe muito grande, que realmente se tem que vestir com garra, com raça, procurar honrar todo torcedor. Aqui, Bidu. Olá, seja bem-vindo ao Esporte Clube Corinthians Paulista. A minha pergunta, você acabou de responder no final, se o Ronaldo tinha dado um toque para você, vai para o Coringão, que lá pode ser o melhor lugar para você vestir o manto. Você acabou dando uma respondida, mas então eu faço uma outra. Atrás do manto está escrito o teu nome e o teu apelido. Na nota oficial do Corinthians, só o nome. Na Neoquímica Arena, hora que a Fiel falar, entoar um canto, qual que você quer escutar? É Matheus ou é Matheus Bidu ou é Bidu? Vai ser Matheus Bidu. Acho que o apelido também tem muito disso da identidade, né? E eu sou muito conhecido como Matheus Bidu. E eu não quero abrir mão dessa identidade. E espero procurar levar para o resto da carreira. Matheus, aqui atrás. Boa tarde. Primeiramente, bem-vindo ao clube. Desejo sucesso a você. Um dos desafios do Corinthians nessa temporada é a Libertadores, né? Talvez o grande objetivo do clube no ano. Queria saber se disputar competições continentais desse nível da Libertadores foi algo também que te motivou a escolher o Corinthians. E queria que você falasse também um pouco da Fiel, né? Como é que você espera esse contato inicial com os torcedores aí nesses primeiros jogos? Em questão de campeonato, acho que nada motiva a não ser o próprio Corinthians, né? Acho que o nome já diz, né? Acho que Corinthians fala muito em questão ao Brasil, um time muito grande, é reconhecido no país todo, no mundo todo. Eu acho que não tem motivação melhor que isso. E em questão dos campeonatos, acho que também já vou falar que a equipe vai entrar para todos para disputar, para ser campeão. Esse ano esperamos trazer muita alegria a toda a fiel torcida. Em questão ao torcedor também, eu acho que é uma torcida maravilhosa, que canta do começo ao fim. Acho que também é uma motivação a mais poder procurar sempre dar o melhor no campo. Bidu, bom dia. Alexandre Gimenez, Central do Timão, bem-vindo. Saudações alvinegras. Bidu, 23 anos só e parece que as coisas na sua carreira vêm dando muito certo. Acho que dá para dizer que você chega ao auge da carreira num clube como o Corinthians. E em 2019, estava jogando Copa São Paulo, se destacou no Guarani, se profissionalizou. Queria que você falasse esse passo a passo, a importância também da passagem pelo Cruzeiro no passado, ganhar um título e chegar no Corinthians pronto para corresponder às expectativas, porque tem muito atleta jovem que se destaca na base, mas não consegue deslanchar no principal, né, no profissional, e você está seguindo esse caminho, né? Bem-vindo. Obrigado. Fico muito feliz pelas coisas que estão dando certo. Agradeço muito a Deus por tudo isso. O mundo do futebol é muito rápido, né? Como você falou, em 2019 estava ali jogando a Copa São Paulo e hoje estou me apresentando num dos maiores clubes do Brasil, se não for o maior, né? E questão da trajetória, acho que no decorrer desse tempo me moldei bastante, procurei estar pronto para esse momento. Fico muito feliz também na passagem anterior pelo Cruzeiro, pelo título, acho que isso daí também ajudou muito, questão da experiência que eu ganhei lá também. E vou procurar colocar em prática tudo o que eu aprendi no decorrer desse ano. Matheus, queria que você falasse sua expectativa para a Série A. O que você imagina da competição? Você jogou a Série B, né? Já te falaram se é muito diferente, mais técnico, menos pegado? Qual a imagem que você tem aí da Série A, por favor? A expectativa é muito grande. Fico muito feliz em poder disputar um campeonato como esse, um dos maiores campeonatos do Brasil. Sabemos que é um campeonato muito difícil, mas é aquilo, né? Muita gente fala que é muito difícil, porém, só jogando para saber, né?
E eu acredito que esse ano vai ser um ano maravilhoso e vou procurar dar a melhor resposta para toda a torcida. Obrigada a todos. Até a próxima. Obrigada, Matheus. Bem-vindo. E até a quarta-feira, pessoal. Muito tchau, obrigado. Tchau, tchau. Vou puxar ele.